Então, Clotone, a Polícia Militar Rodoviária flagrou um jovem de 19 anos dirigindo um caminhão carregado com bloquetes na contramão no perímetro urbano da MGC 418. Ué, a empresa responsável pelo veículo tinha conhecimento das irregularidades. Eu, hein? Fantone, que conversa é essa? Exatamente, Nicomedes. A primeira pergunta que se faz é o seguinte: qual que é o problema de um jovem de 19 anos dirigir um caminhão carregado com bloquetes? Então vamos lá. Primeira situação, a polícia encontrou esse caminhão carregado com bloquetes que transitava pela MGC 418 na contramão. O veículo foi levado para o pátio de um posto, um local seguro, para fazer a fiscalização. Aí pediram a documentação do veículo, licenciamento atrasado. Pediram a CNH do motorista, não tem. Motorista inabilitado, 19 anos. E ligaram para a empresa e perguntaram: vocês têm ciência de que esse motorista de 19 anos, inabilitado, está dirigindo o veículo? Sim. Aí foi acionado o proprietário da empresa para comparecer ao local e assumir as responsabilidades. Então vamos lá, Nicomedes, qual o detalhe, qual o problema de um jovem de 19 anos dirigir um veículo desse porte aí? A questão é que, para que ele seja habilitado na categoria D de dado, ele tem que ser habilitado primeiro na categoria B de bola. E aí precisa, há necessidade de pelo menos 2 anos de intervalo entre uma habilitação e outra. Então, por aí você veja a situação. Com 19 anos, ele não poderia ter uma carteira D para dirigir esse tipo de veículo, fazer o curso ainda de operador de MUNC, que esse caminhão aí tem um guindaste, uma espécie de guindaste. Então, todas essas irregularidades foram anotadas. E aí perguntaram: rapaz, mas peraí, mas por que você não tirou pelo menos uma carteira de habilitação? Há uma informação de que ele não conseguiu passar nos exames preparatórios para a obtenção dessa carteira de habilitação, Nicomedes. Então veja aí quantas irregularidades numa única situação flagrada pela Polícia Militar Rodoviária. O veículo foi recolhido, o cidadão foi levado para a delegacia e agora tanto ele quanto a empresa vão se explicar lá para o delegado de trânsito e responder ao devido processo.